nada aí não, bora! Entra outra dessa, né? É tua, mãe! Boa, Eric! Bora, Eric! Boa, Eric! Olha aqui, bora, Eric! Bora, Eric!
cima dele, hein? Bora, Eric! Você é doido, olha o tanto de louquinho que entrou no cara. Boa, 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 Eric. Foi da hora, Zé. Valeu, mano. Eu acho que foi seu, hein.